Aí, galera, concentração. Estão sentindo? Sim. Oi, Peter. Gostou do meu novo novo? Olha, me dá isso aí. Eu vou destruir a caixa. Mas te deixo viver. Não me obriga a virar assassino, Peter. Se liga, galera. Fala, Mar! Que saudade, irmão! Jim, pensa rápido! Peguei, fecha! Ned, não tá fechando. É, eu sei. Por que não tá fechando? Eu não sei. Você fechou antes? Você nunca... Não, aqui, eu só abri... Max, vamos conversar só um segundinho. Eu e você, só você e eu. Olha quem apareceu. Meu velho amigo Homem-Aranha. Eu quero te salvar, Max. É só o que eu quero. Você não quer me salvar. Eu quero. Você nem é mais o melhor agora. Ah. Não se preocupa comigo. Eu vou me salvar. Não, chamei a atenção dele. E agora? Pode, maravilha. É, só avisando. O lagarto tá aqui também. Galera, comunicação. Ramon! Tô precisando da cura do Max. Tá, eu pego. Peter, eu preciso da cura do lagarto. Ai, tá, tá. Cadê a caixa, Peter? Flint, temos que ajudar todos! Eu não me importo! Foi mal, Peter! Que nojo! Foi mal, Homem-Areia! Mas ninguém vai voltar!